Boa tarde, olá contador, olá contadora, olá contabilista. Estamos hoje com uma live muito, muito especial. Uma live com alguém que não que dispensa aí apresentações. Hoje a nossa live é com Anderson Hernandes. Boa tarde, Anderson. Como é que Boa tá? tarde, tudo bem? Muita correria? Estamos aí, sempre, né, Adriana? É, não para, né? Não para. Aqui também a gente tá uma loucura. Pessoal que está aí, estão nos ouvindo bem? Dá um feedback aí no chat. E aí eu peço, pessoal que está fora de São Paulo, fora do estado também, coloque aí o estado que vocês estão. Semana passada, antes, tinha gente de Piauí, tinha gente de Ourofino, Minas Gerais, tinha gente de Pernambuco, né? Tinha da Bahia, tinha de Sergipe. Maravilha. Tinha gente do Brasil inteiro aí praticamente assistindo a live semana passada. Então, você que está aí em outro estado, fale para a gente. Ó, pessoal aí, ó, São José dos Campos, Vale do Paraíba, Neide Lourdes. Obrigado, pessoal. Então, Anderson, Rio de Janeiro, Márcia Regina Vieira, Rio Grande do Sul, olha lá, Soledade. Tem muita gente aí. Eu quero só antes dar um recado, pessoal. O nosso canal do YouTube, curta o nosso canal, vai lá no sininho. Clique lá no sininho para você receber as notificações e não deixe também de seguir, né, a gente lá no Instagram, no @contematicfenix. E aí nós temos também aí o Instagram do Anderson, @AndersonHernandesOficial. Não deixe de seguir também, isso é muito importante. Pois é, Anderson, e aí? Vamos falar um pouquinho hoje de marketing contábil, né? Pois É é, é um fácil falar de assunto. marketing contábil ou não para você? Então, para mim é fácil, né? E agora, a gente sabe que o mercado contábil ainda existem muita coisa que pode ser aprimorado, muita coisa mesmo. E o meu trabalho visa isso, né? Visa mostrar que a gente pode evoluir nessa questão do marketing contábil, né? Efetivamente, em que consiste o marketing contábil e como iniciar com marketing contábil? Então, o que consiste o marketing é justamente todo o seu processo que você gera de demanda para você ter novos clientes e manter esses clientes retidos dentro da sua base. Tudo aquilo que você faz que gera oportunidades de negócio, ele é uma estratégia de marketing. Quer essa estratégia ela seja feita de forma estruturada, ou quer ela não seja de forma estruturada, entendeu? Às vezes você faz alguma coisa e nem sabe o que está fazendo marketing. Por exemplo, um dos aspectos mais antigos que nós temos, que é a indicação de clientes, é uma estratégia de marketing contábil, que a galera muitas vezes faz isso, né, e precisa, de uma certa forma, fazer isso para poder ter resultado, mas não tem isso de forma estruturada. Mas é uma estratégia de marketing. E para quem está começando, é pensar um pouco que existem princípios básicos do marketing que precisam ser respeitados, existem estratégias que são mais eficientes para as fases iniciais de um negócio contábil, e entender que se você não fizer marketing, o seu negócio está perdido. Porque se você não tiver aquisição de clientes, seu negócio não sobrevive. E aí é um desafio muito grande, porque às vezes a galera acha que basta montar uma empresa contábil, basta começar e que vai chover clientes na cabeça, e que todo mundo vai querer contratar o seu serviço contábil, ou que basta você dizer que tem uma contabilidade que tem qualidade, como se isso fosse algum tipo de diferencial, ou como se isso fosse suficiente para gerar clientes. Então, tem muita coisa por trás que você precisa começar a aprender para que você possa, então, começar o seu marketing contábil. Então, na verdade, porque muitas vezes as pessoas pensam é só fidelizar a tua carteira de clientes, né? E na verdade você tem que estar sempre renovando, porque você pode ter o risco de perder alguns clientes. Então você tem que estar atraindo clientes. Então uma maneira mais eficaz aí é o marketing contábil e sobretudo digital, né? Quando começou o digital, né, aí eu comecei a falar sobre o marketing contábil digital, né, que seria a forma do marketing feito de forma digital, no caso, utilizando redes sociais, utilizando mais especificamente a internet, utilizando aquilo que o marketing digital normalmente utiliza para as empresas de modo geral,
mas aplicado à questão da contabilidade. E diferenciando também das ações que nós fazemos no offline, né? E é uma coisa, por exemplo, que eu sempre falo para os meus alunos, é que você não pode restringir as suas possibilidades de sucesso com as estratégias de marketing. Então, se você só faz rede social, você faz uma parcela muito pequena daquilo que você pode fazer. Se você só faz o marketing offline, você faz também uma parcela muito pequena. Se você faz, por exemplo, somente indicação de clientes, você tem uma estratégia que ela é dependente de algo que não está sob o seu controle, né? Porque depende do seu cliente indicar. E também, dependendo do volume que você tem de clientes, essa estratégia ela se torna muito ineficaz, né? Porque ela te limita muito também a quantidade de indicações. Uma coisa, por exemplo, a gente fazer aqui na Tactus, uma estratégia de indicação de clientes, considerando a nossa base, que é uma base bem extensiva, e a gente conseguir ter ali resultado com a parcela, mesmo que pequena, dos nossos clientes, isso já significaria um volume considerável de indicações. E outra coisa completamente diferente para quem está numa fase inicial, para quem tem um escritório muito pequeno, para quem tem uma base pequena aí de clientes e depender de indicações. Então, você precisa trabalhar o marketing em diferentes possibilidades para você ampliar suas chances de sucesso, entendeu? Ah, sim. A gente vê que muitos escritórios estão olhando para isso agora, nesse momento. Estão olhando para isso. Mudou bastante, principalmente porque está vendo que outros escritórios, assim como a Tactus, vem conseguindo conquistar um espaço aí, conquistar aí um número de clientes convertidos todo mês. Quando que você começou na Tactus e falou assim, saiu que eu lembro do seu livro, dos primeiros livros do Anderson, falando sobre marketing contábil, era mais o marketing tradicional, digamos assim. E aí, depois, então, quando que você começou na Tactus, olhando para esse olhar digital, e quanto tempo faz isso, e como que você está hoje, em relação ao marketing aí na Tactus? Então, eu sempre fiz estratégia de marketing na minha empresa contábil desde o começo, né? Quando eu comecei meu escritório, né, na década de 90, no final de 90, eu já fazia marketing, mas de uma forma completamente diferente. Então, eu fazia anúncio em jornal, eu fazia um trabalho de influência para indicação de clientes através, né, desse processo natural de indicação, mas um trabalho mais efetivo, de se aproximar mais do cliente. Era o nosso cliente de bairro, né? Porque eu comecei meu escritório como um escritório de bairro, e aí eu fiquei tão conhecido no bairro que todo mundo sabia que existia um escritório lá e sabia quem era o Hernandes, né? Até meu escritório chamava Hernandes Assessoria Contábil. Então o pessoal falava, o Hernandes. Eu lembro até uma vez, a gente tinha crescido o escritório e precisava alugar uma outra sala. Aí eu fui alugar uma sala com um rapaz e tal, e estava conversando com ele, e ele falou assim, porque eu preciso disso, preciso ter um fiador, preciso ter aquilo, outro e tal. Eu falei, cara, eu deixo aí 3 meses de aluguel, o que você achar que é necessário e tal, mas fiador é uma coisa complicada e tal. Você pode até saber mais sobre o meu trabalho aqui e saber que você não vai ter problema, porque eu tenho ali uma credibilidade aqui no bairro. Aí ele falou, mas o que você tem? Eu falei, eu sou Anderson Hernandes, tenho escritório contábil. Eu falei, você é o Hernandes? Ah, cara, já conheço, já ouvi falar, não precisa fiador, não precisa mais nada. E o cara não queria, depois não queria nem fazer contrato depois, mas eu falei, não, eu preciso do contrato, porque eu preciso justificar. E a questão da credibilidade e tal. Então, nós fizemos um trabalho de marketing a nível local, que era bem bacana, né? Só que chegou uma hora que a gente não tinha mais como crescer, porque os clientes que iriam vir para a gente no bairro já estavam com a gente. Aqueles que não queriam trocar de contador e tal, né? A gente já detinha ali a maior parte da clientela de onde nós estávamos. Aí eu comecei a fazer outras coisas, comecei a fazer jornal, comecei a fazer outras coisas. E aí, uma das coisas, por exemplo, que nós testamos foi começar a investir na produção de cursos e de palestras para atender o mercado e fazer um trabalho de influência nesses eventos. E aí eu comecei a fazer esses eventos. Então, eu tinha um curso de gestão, e nesse curso de gestão, depois eu fazia o pitch ali do nosso serviço, em determinado momento do curso lá, e a gente conseguia algumas conversões em cima disso, e foi convertendo clientes e tal. Aí eu falei, agora eu vou começar a escrever, porque se eu tiver alguma coisa escrita, né, alguma coisa palpável,
isso vai tangibilizar mais a qualidade do meu serviço e tal. Aí eu escrevi um, chama-se Manual de Procedimentos Empresariais, até eu tenho até a reportagem que fizeram desse manual, que era como se fosse um livro, tá? Mas nós fizemos uma estratégia de marketing por cima disso aí, que também gerou ali alguns clientes. Todo cliente que convertia com a gente, na época que era, eu falei, né, Hernandes Assessoria Contábil, convertia com o Hernandes, ele recebeu esse manual. E depois virou um livro, que Manual Prático de Sobrevivência da Pequena Empresa, que foi o primeiro livro que eu escrevi, que foi um livro voltado para o meu público-alvo. Aí sim a gente estruturou algo mais elaborado, né? Tinha um livro, eu fazia palestras, fazia eventos e tal. Mas ainda assim limitava, né, o que a gente conseguia fazer. Até que eu comecei a ver que se a gente tivesse um site contábil, a gente podia testar coisas diferentes. E naquela época era muito fácil a gente posicionar organicamente as palavras, porque os sites eram mal trabalhados. E aí eu comecei então a apostar na parte de SEO, que é a parte de engenharia orgânica do Google, né, que te dá o posicionamento orgânico dos termos e das palavras. E aí eu comecei a posicionar termos bacana, como substituição tributária, revisão fiscal, termos relacionados à parte tributária de um modo geral, e começou a vir um outro tipo de cliente para a nossa base nos procurando, né? Foi uma época que começou a ter muito problema de ST, e a gente viu aquilo como sendo uma possibilidade, fazer revisões. Não existia sistemas, por exemplo, que fazia uma revisão de ST automatizada, como nós temos hoje e tal, que já dá tudo pronto, né? Nós tínhamos que fazer isso na unha, olhar protocolo em cada estado. Aí nós treinamos uma pessoa que ficou dedicada somente a isso e nós começamos a atender empresas de porte maior. Foi aí que eu fui saindo ali da onde eu estava, indo para lugares melhores e comecei a pegar um nível de cliente melhor. E aí, com o tempo, a gente foi abandonando os clientes de porte pequeno, quase todos ali, e fomos focando nesses clientes de porte maior. Então, nesse tempo, a gente já estava fazendo um marketing efetivo através da internet. E estamos falando aí algo aí em torno de uns 12 anos atrás, entendeu? Então, já desde longa data, a gente vem feito aí coisas relacionadas ao marketing digital. Só que de lá para cá a gente só foi evoluindo, né? Foi aprimorando e as coisas também mudaram completamente. A gente pivotou o nosso negócio, fomos para a contabilidade digital, abandonei todos aqueles clientes de porte maior que eu tinha na minha carteira. Nós tínhamos clientes com faturamento de 20 milhões por mês, clientes com acompanhamento diferenciado, tínhamos clientes com mais de 500 funcionários na nossa base. Então nós tínhamos uma estrutura, a gente alocado em clientes. Eu cheguei a ter uma equipe de quase 40 profissionais, mas tinha ali mais ou menos uns 10 profissionais que estavam alocados em clientes e tal. E aí a gente pivotou o nosso negócio e novamente voltou a utilizar de uma forma diferente o marketing contábil digital, já para poder alavancar a nossa empresa com essa pegada de contabilidade digital. Aí nós estamos falando já em meados de 2015, quando nós começamos esse processo de pivotagem e chegamos agora onde nós estamos hoje aí, focados na contabilidade digital. Hoje você está convertendo quanto por mês? Quantos clientes por mês está convertendo hoje? A gente converteu o mês passado 112 clientes. É importante que nós não temos uma precificação de uma contabilidade online, né? Então, Sim. Nossa precificação comparada com uma contabilidade online é mais ou menos umas 4 vezes um ticket médio de uma contabilidade online que nós temos, que concorre diretamente também com a gente dentro desse tipo de cliente. Foi fora da curva, o mês passado foi fora da curva. Esse mês aqui a gente vai converter provavelmente também mais de 100 clientes, mas o ano passado, como referência, que tinha sido o melhor ano nosso, nós convertemos 503 novos clientes. E esse ano aqui, esse mês aqui, a gente já bate a conversão toda do ano passado, ou seja, a gente já vai virar o mês de agosto com a mesma conversão que nós fizemos o ano passado e vamos buscar mais. E aí a gente lembra um pouquinho de falar sobre segmentação, né? Tem muitos escritórios que falam assim, você é generalista, vou atender todo tipo de cliente, ou não vou atender tipo de cliente. Eu assisto muito as suas lives, você fala assim muito do jogo, né? Que jogo que a gente tem que jogar? Né? Qual é o jogo que você precisa primeiro saber qual jogo que você quer jogar. E em cima desse jogo que você quer jogar, você traçar uma estratégia. Como é que é isso, essa questão da segmentação? Vamos lá. Quando eu falo essa questão de jogo, é uma coisa importante. Aliás, eu quero só abrir um adendo aí para a galera que está assistindo, né, ao vivo.
Vocês já podem colocar as perguntas, eu estou com um tablet aqui do lado, aqui acompanhando, às vezes vou dar uma olhadinha para ver se tem alguma pergunta tal, e a gente vai encaixando as perguntas de vocês de acordo com o que nós estamos falando, até para vocês poderem participar, tá bom? É, e sempre coloca de onde que você está, que cidade que é, isso, faz a pergunta e que cidade que você está. Que a gente vai acompanhando e tal. Então vamos lá. Quando eu falo essa questão de jogo, é importante mencionar que eu, por natureza, sou uma pessoa muito competitiva, entendeu? E então, tudo aquilo que eu me proponho a fazer, eu me proponho a fazer para fazer as coisas assim no nível mais elaborado, no nível mais competitivo. Vou dar um exemplo até de ordem pessoal para poder entender até que ponto eu sou competitivo desse jeito. Alguns anos atrás, mais ou menos uns 12 anos atrás, eu tinha muita vontade de jogar basquete, eu gostava muito de basquete, mas eu não tinha assim experiência com basquete, né? E lá onde eu morava, eu tinha um terreno grande no fundo da minha casa, e aí eu resolvi pegar essa parte do terreno e transformar numa quadra. Então eu contratei uma empreiteira, fizemos uma quadra de verdade e tal, e ficou uma coisa bem bacana e tal. E aí eu jogava basquete com a galera que ia lá, mas eu percebi que eu jogava basquete por dois motivos, né? Primeiro porque era dono da bola, e segundo porque era dono da quadra, né? Mas eu era ruim pra caramba no basquete. Mas assim, eu tinha muito interesse em melhorar isso. E como eu sempre fui muito competitivo, eu contratei um personal trainer de basquete para me treinar. E eu peguei um cara que treina, inclusive, uma seleção, eu não sei se o nome certo é isso, mas uma seleção feminina a nível estadual aqui em São Paulo, que é de São Bernardo, esse cara, da mesma cidade que eu sou. E esse cara ia duas vezes por semana lá me treinar. E aí, depois de mais ou menos uns 6 meses, eu já tinha evoluído pra caramba, depois eu evoluí pra caramba mesmo, e comecei a jogar a nível amador, mas assim, jogar de uma forma muito mais competitiva, numa posição definida, enfim. E no final das contas, eu consegui evoluir pra caramba e de fato me tornei um cara competitivo, à altura competitivo em relação à questão do jogo. Então, tudo aquilo que eu via, que eu me propunha a fazer, e eu via, por exemplo, que me faltava ali condições de fazer melhor, eu sempre colocava na minha cabeça que eu precisava aprimorar muito isso. Quando a gente foi para a contabilidade digital, a gente já partiu com o objetivo de escala. Então, a gente já partiu com o objetivo de trazer clientes à medida que fosse possível escalar o nosso negócio. Então, nós começamos lá tracionando ali cerca de 40 clientes, menos do que eu traciono por mês hoje, a gente estava tracionando por ano, entendeu? E a gente foi ali evoluindo nesse processo, investindo, investindo, evoluindo, evoluindo. Hoje, a gente tem uma estrutura, de fato, comercial. Então, nós temos 5 pessoas na área comercial, por exemplo, para poder dar conta dessas conversões todas que eu citei. E nós temos uma estrutura de marketing para poder gerar essas possibilidades aí de resultado, sendo que toda a parte estratégica de marketing, eu acabo fazendo isso. E aí, os meus braços, né, que são as pessoas que estão à minha volta, me ajudam nesse processo todo. Então, eu tenho as ideias todas, eu estudo o mercado o tempo todo, eu conheço muito bem o nosso mercado, e, de fato, a gente criou um processo de segmentação que, dentro desse processo de segmentação, nos faz sermos muito competitivos dentro desse nosso mercado, ou seja, a gente tem uma proposta muito clara dentro do nosso mercado, que é ser a maior empresa de contabilidade, de fato, nós somos, que atende negócios digitais. Então, dentro dessa proposta, a gente fechou o mercado, a gente fechou com conteúdo, a gente fechou o mercado com uma estratégia de produção em massa de diferentes canais de conteúdo, uma estratégia de rede de parcerias que nos deu abertura em muitas plataformas que são parceiros nossos, eventos que nós participamos, tudo aquilo que nós fazemos, inclusive a nossa verba de marketing que é investida fortemente dentro desse segmento. E com base nisso, a gente faz aí esse processo todo altamente competitivo que demanda uma estratégia de marketing por trás disso. Então, é uma coisa que anda conjunto, né? Não adianta você ser competitivo se você não tem uma técnica por trás. Aí, voltando ao exemplo que eu dei ali do basquete, né? Depois que eu comecei a jogar basquete e comecei, de fato, a treinar com o Bruno, e eu percebi que existe muita técnica por trás que faz total diferença. E à medida que eu fui me tornando uma pessoa muito mais técnica, eu consegui minimizar algumas coisas que eu tinha negativa, como, por exemplo, não ter altura suficiente, ser um pouco mais velho do que a galera que jogava comigo. E aí eu conseguia, com técnica, proteger a bola, conseguia fazer bandeja de mão trocada, conseguia fazer uma série de coisas que me deram algumas vantagens competitivas em relação a essa galera. Aí, voltando para a contabilidade, as coisas são mais ou menos assim.
Muita gente quer fazer uma estratégia de marketing, só que começa invertido. Acha, por exemplo, que... por exemplo, vai fazer uma rede social. Ah, vou fazer uma estratégia de rede social. Ela vai lá e começa a fazer uma estratégia de Instagram, mas ela não teve nenhum preparo antes de como que funciona uma estratégia efetiva de Instagram, o que é que faz sentido, o que não faz sentido, que tipo de ferramentas você precisa utilizar para isso dar certo, e tudo aquilo que é por trás para isso realmente te proporcionar melhores resultados. Então, é um jogo o tempo todo. Por isso que eu falo que você tem que jogar o jogo de verdade, ou seja, você precisa mergulhar naquilo que você se propõe a fazer, se você quiser ter resultados efetivos. Legal. Eu vou separar uma pergunta aqui. Claro. Do André Teodoro da Luz, que acho que é bem isso. Ele fala: por onde começar o marketing sendo um escritório familiar que atua desde 2001, mas possui poucos clientes e poucas pessoas trabalhando? Então, André, esse é um problema muito comum, porque grande parte das empresas contábeis familiares são empresas que, de uma certa forma, elas chegaram a um determinado nível e elas estacionaram naquele nível. E elas mantiveram, por exemplo, ali uma estratégia de substituição de carteira apenas, né? Aqueles clientes que acabam, de uma certa forma, se perdendo, poucos, acaba se perdendo poucos, porque também não tem muito cliente, mas, assim, algum cliente que fechou e tudo mais, e acaba trazendo um outro cliente por indicação. A primeira coisa que você precisa fazer para começar é efetivamente aprender o que você pode fazer. Então, estruturar o seu conhecimento. Você conseguir olhar, por exemplo, para aquilo que a Tactus está fazendo, quando você tem uma orientação, você consegue olhar o que nós estamos fazendo e você começa a falar, putz, eu sei onde, mais ou menos onde que o Anderson quer chegar com essa estratégia que ele está fazendo aqui. E aí você consegue modelar para aplicar dentro do seu negócio. Como a gente, por exemplo, tem uma verba de marketing que é uma verba considerável, até para eu poder alimentar a minha área comercial, eu preciso investir uma verba de marketing considerável, comparado com pequenas empresas de contabilidade, mas comparado com uma startup contábil que foi investida aí absurdamente, a minha verba é muito menor do que a verba que eles têm, óbvio, né? Só que eu consigo fazer um processo de modelagem onde eu consigo utilizar melhor os meus, maximizar melhor os meus resultados, aplicando coisas que eles fazem, por exemplo, num segmento mais genérico. E eu consigo, por exemplo, trazer essas ideias, por exemplo, e consigo fazer focado nos meus segmentos. Então, a primeira recomendação que eu daria realmente é você começar aprendendo. Eu queria dizer para você que o marketing é fácil, mas todo mundo acha que não tem conhecimento de marketing, porque marketing qualquer um faz. E aí fica dando voltas e acaba não evoluindo porque não consegue ter essa essência. E aí, quando a gente olha para o marketing, você precisa aprender coisas de ponto de vista prático e coisas do ponto de vista técnico. Mais prático do que técnico, mas você precisa entender por que as coisas se comportam de determinada maneira. O exemplo prático disso. Existe o comportamento do consumidor ou o neuromarketing que influencia diretamente como as pessoas se comportam diante de uma página ou diante de um site contábil, por exemplo. Se você não tem essa análise, você acha, por exemplo, que seu site está bacana e aí você não tem resultado nenhum porque não foi considerado esses aspectos todos. Então, nesse momento que antecede um pouco a nossa live, eu estava discutindo com o meu head de vendas, tá, que é sócio da Tactus, as mudanças que nós estamos fazendo aqui no site da Tactus, né? Então, eu estou com um design que está fazendo um projeto, que é contratado nosso, e ele está desenvolvendo um projeto totalmente novo do nosso site, que vai no ar aí mais adiante, e a gente está revisando exatamente as páginas e tal. Então, a gente está discutindo o que tem que constar no site e o que não tem que constar. Eu fiz toda a estrutura de como eu quero os textos, passei tudo para ele, eu fiz pessoalmente isso, e agora nós estamos validando a ordem das coisas. Pô, isso aqui, essa linha vai jogar para cá, essa faixa fica melhor aqui por conta disso. Esses aspectos técnicos, eles são fundamentais. Se você vai somente pelo lado prático, você não consegue ter ali o resultado que você pode ter. Então, a primeira coisa é, de fato, aprender. E depois ir para o campo de batalha. Então, você tem que aprender e começar a aplicar. Você vai ter dificuldades, mas você vai conseguindo evoluir nesse processo quando você vai para o campo de batalha e você vai aplicar. Aí você começa a evoluir. E esquece o fato de ser uma empresa familiar. Não importa que é uma empresa familiar, porque isso não significa nada. Você só precisa ter carta branca para você testar as coisas dentro da sua empresa. Se você tem uma dificuldade de conseguir vender isso internamente, o que eu posso dizer para você é o seguinte, que nada
é mais importante do que resultado para servir de base para aquilo que você vai fazer. Então, hoje, aqui na Tactus, as pessoas que estão à minha volta, que são os nossos sócios, confiam plenamente naquilo que eu faço, porque sabem que eu posso gerar resultado de acordo com as estratégias que nós validamos sempre. É claro que a gente não acerta 100% tudo, mas o marketing é isso, porque não é uma ciência exata. Você sempre vai ter que ajustar, sempre vai aprender e tudo mais. Só que a gente já acertou em tantas coisas que isso me dá carta branca. Então, eu nem discuto. Eu mesmo defino qual é o budget que nós vamos utilizar. Eu mesmo vou... Por exemplo, mês passado, que eu vi que a gente ia bater 100 clientes, e aí eu estava conversando com o meu comercial, e aí eu falei, ele estava mais ou menos com umas 80 conversões, aí eu falei, cara, eu vou botar uma grana aqui, a gente vai bater 100 clientes e vamos para cima. E assim, tipo, eu não tive que pegar, discutir, ah, eu vou colocar mais tanto, vou fazer mais tanto, não, eu simplesmente vou lá e faço. Por quê? Porque a galera confia no resultado que a gente pode gerar. Então, se você conseguir ganhar essa credibilidade com seus familiares, né, onde você trabalha, desculpa, eu não entendi se você de fato é sócio, mas enfim, você vai ter resultado em relação aí o que você pode fazer da estratégia de marketing. Legal, complementando, tem a pergunta aqui da Contábil Vieira. Anderson, Contábil Vieira, a Contimatic, esse mês que vem agora em setembro, nós vamos fazer 33 anos. A Contábil Vieira é 33 anos cliente Contimatic. Olha. Não sei se é a Cris que está aí, Cris. Um beijo, seu Vieira, finado seu Vieira, nós realmente muitos anos cliente Contimatic, e ela faz uma pergunta aqui: existem empresas especializadas para prestar esse serviço de marketing digital, ou o próprio escritório deveria investir no departamento nesse segmento? Vamos lá, existem coisas que eu recomendo que você contrate, e existem coisas que eu recomendo que você faça por conta própria. O que normalmente você pode contratar? A elaboração do seu site é uma coisa que vale a pena você contratar. A configuração inicial das ferramentas, deixar o site todo preparado para a parte orgânica do Google, que é a parte de SEO, né, do Google. Isso é uma coisa que você pode contratar. Você pode contratar alguém que vai escrever conteúdo, se você for investir nessa parte de conteúdos, você pode contratar isso. Você pode contratar alguém para dar manutenção de algumas páginas que precisam ser ajustadas, para cuidar da parte de manutenção do site, para manter o site atualizado, para não ter problemas de segurança. Você pode contratar um serviço de hospedagem que seja condizente com o nível de acessos que você vai ter, por exemplo. Você pode contratar para fazer criativos de campanhas. Você pode contratar toda essa parte, se você for trabalhar com vídeo, você pode contratar alguém para fazer edição de vídeo, enfim. Agora, existem coisas que você não deve contratar. Por exemplo, você não deve terceirizar a sua área comercial. Você tem que, de fato, cuidar da sua área comercial. Você precisa ter... As pessoas que vão vender a sua empresa precisam ser pessoas internas, que seja uma pessoa, que seja você que é sócio, não importa. A gente tem uma quantidade de clientes que uma pessoa sozinha consegue trazer. E isso só vai fazer sentido você ter mais de uma pessoa à medida que você tem uma quantidade de clientes mais elevada e que as coisas ficam inevitáveis, que você quer continuar crescendo e tudo mais. Senão, você pode tocar sozinho, você pode tocar, começar até mesmo concomitante com outras áreas que você vai tocar. Você só precisa entender se você dá conta disso tudo. Também, se você fazer um trabalho de rede social, você contratar uma agência para ficar fazendo aquelas fotinhas de banco de imagem, colocando frasezinha, esquece, porque rede social não performa dessa forma, e isso não vai te levar para lugar nenhum, você só vai gastar dinheiro, e aí você coloca lá, putz, faz uma fotozinha, coloca um monte de frasezinha e acha que está fazendo marketing, e isso não vai te dar resultado. Então, você precisa assumir o protagonismo das redes sociais, você precisa aparecer, você pode até ter alguém que cuida da rede social, como a gente tem, por exemplo, como eu estou muito focado no Instagram Anderson Hernandes, então, no Instagram da Tactus, que vocês podem até seguir para vocês entenderem um pouco mais do que nós fazemos lá. Eu tenho uma pessoa que cuida do Instagram lá, e tem várias pessoas que acessam, porque tem muita demanda de gente que nos chama no Instagram, e tem já um processo comercial já que corre pelo próprio Instagram, mas tudo aquilo que é postado, eu estou acompanhando, e eu também faço as minhas postagens. Então, ontem mesmo eu mesmo gravei um conteúdo e postei lá, e eu tenho alguns conteúdos que estão sendo postados, que são vídeos que nós produzimos, que foram recortados com uma estratégia tal, mas isso existe a nossa cara em relação a isso, existe a nossa pegada em relação a isso. A gente
trabalha a questão da pessoalidade dentro dos projetos e não ficar postando frasezinha. Então, isso é uma coisa que tem que ser levada em consideração. Então, entender mais ou menos o que faz sentido você terceirizar e aquilo que não faz sentido você terceirizar. Mais ou menos isso que eu expliquei aí de uma forma mais simples. Legal. Eu vou só... Mauro Macedo está fazendo uma pergunta. Quais os produtos da Quantimatic tem para suportar a estrutura digital? A gente vai falar isso um pouquinho depois, Mauro. Segura aí que daqui a pouco a gente vai falar sobre isso. Então, a gente já entendeu que o marketing pode trazer muitos clientes, pode trazer, atrair clientes para dentro do escritório. E quando ele está dentro do escritório, como é que é essa questão aí do onboard? Como é que vai daí para frente manter esse cliente, fidelizar esse cliente? Porque o marketing não para depois que você converteu. Ele continua também na finalização do cliente, é isso? O marketing, ele atua naquilo que nós chamamos de jornada do cliente, né? Então, essa jornada que começa lá no marketing, ela se estende até a operação. E todo o tempo que a gente chama de LTV, né, que é o Lifetime Value desse cliente, ou seja, tudo aquilo que ele, de fato, deixou para a sua empresa durante o momento que ele converteu como cliente até o momento que ele saiu, se é que ele saiu, senão ele permanece ali gerando receita recorrente, então o marketing tem que atuar. Então a gente tem hoje, dentro da nossa operação, nós temos a área de marketing, nós temos a área comercial e nós temos, no meio desse caminho, antes de chegar na parte operacional, nós temos a área financeira, que é que libera, por exemplo, ali para que as coisas, de fato, comecem a sequenciar se o cara fez um pagamento, para liberar a abertura de empresa e por aí vai. E depois entra na parte legalização e vai para a parte toda operacional. Então, legalização, onboard de cliente e toda a parte operacional como um todo. A gente não tem departamentos na Tax, nós temos uma operação inteira que é vista de uma forma estruturada como um fluxo total. Então, a gente tem tudo isso estruturado. E aí, o marketing ele vai atuando. Só que na parte de marketing, na área de marketing mesmo, é um processo de atração. Na parte de comercial, é um processo de conversão. E na parte operacional, é uma parte de experiência mesmo para fazer o processo de retenção. Então, com isso, a gente está agora estruturando uma área de CS para poder melhorar ainda mais essa questão da experiência do nosso cliente, para que a gente possa trabalhar fortemente essa questão de retenção. É importante citar que o cliente que vem pela internet e que vem para uma pegada digital, ele é um cliente que ele já vem num processo totalmente descomprometido, né? A gente já vende isso para ele, por exemplo, se você não estiver satisfeito com o nosso serviço, você pode trocar com um único e-mail. A gente não tem esse negócio de criar um processo burocrático se o cliente quer sair da nossa base. Ele simplesmente manda um e-mail para a nossa base, manda um e-mail específico dizendo que não está satisfeito. E aí uma pessoa simplesmente só vai conversar com ele, perguntando se tem alguma coisa que pode ser melhorada e tal, para fazer ter uma ideia exatamente do que foi que fez esse processo de desconexão, e pronto. A gente não tem nem documento para enviar para ele, a gente libera tudo isso digitalmente, porque não tem trânsito documental físico, né? Então não tem que pegar uma... Minto, nós temos uma pastinha de documento, porque é os documentos constitutivos que a gente manda por correio para o próprio cliente. Mas documento físico mesmo tal, nós não temos. Somente essa pastinha. Então, é muito simples esse cliente deixar a nossa base se ele quiser. Então, a gente tem que fazer um processo de retenção. Diferentemente de quem tem uma empresa contábil, que é uma empresa, por exemplo, que tem essa conexão com o cliente mais próximo. O cara foi no casamento seu, é um cliente que é da sua cidade. Então, o cara... Às vezes ele não está satisfeito, mas ele vai ter que chegar, vai ter que ir pessoalmente, porque ficaria chato ele falar simplesmente que cancelar o serviço por telefone. Para nós não tem esse problema. A gente simplifica o processo de entrada, mas também simplifica o processo de saída, se não fizer sentido para ele, tanto para ele sair, como para a gente dispensar também, porque a gente também dispensa alguns clientes que não estão alinhados com o nosso fit de empresa. Então a gente desalinhou, a gente também... acaba expurgando ter uma tratativa para isso dentro da nossa base. E então o marketing atua nesse processo todo. Então é uma coisa, por exemplo, que deve ser levada em consideração. Tá. E o engajamento dos seus colaboradores? Porque você está falando assim, já vem no marketing digital, vem na contabilidade digital, está todo esse processo aí enraizado dentro da Tactus. E como é que traz esse colaborador para estar junto nesse processo? Porque tem uma pergunta... justamente do Danilo Vicente. Danilo Vicente, não sei de onde ele está falando, se é São Paulo, mas ele fala, quando o time não contribui para a mudança digital, o que fazer?
Então vamos lá. Aí nós estamos saindo um pouco do marketing, indo para a contabilidade digital, né? Para não fugir tanto do tema, eu vou dar uma pincelada. Mas assim, dentro da contabilidade digital, aquilo que eu vendo, né? Nós temos um programa específico para atender a contabilidade digital, que é um programa de gestão de pessoas, processos e contabilidade digital, que são aulas ao vivo comigo e com a Fernanda, que fala toda a parte operacional, a gente mostra as ferramentas que a gente utiliza, inclusive como que a gente utiliza a Quantimatic dentro do nosso rol de ferramentas, sistema, tudo isso. E a gente mostra que a contabilidade digital é você trabalhar processos, pessoas e sistemas e ferramentas. Então, só vai funcionar se as três coisas estiverem diretamente alinhadas para realmente as coisas darem certo. Então, já começa pelo nosso processo de contratação. Então, só entra aqui dentro quem realmente tem fit cultural com a nossa empresa. Nós temos um processo seletivo hoje com 7 fases de contratação e é muito restrito a ponto de a gente ter 200 solicitações por vaga para contratar, às vezes, uma única pessoa e, às vezes, a gente não acha a pessoa e a gente vai para um outro processo seletivo, não tem problema. Mas a gente chega a ter 200 pessoas por vaga para contratação dentro da Tactus. E aí existe todo um processo de qualificação dessas pessoas para essas pessoas poderem atender da forma como as coisas devem ser atendidas dentro da Tactus. Então, nós temos um processo de formalização de como as coisas devem acontecer. O nosso profissional ele tem resposta para tudo aquilo que o nosso cliente ele normalmente pergunta. Já tem isso pronto, já tem isso determinado, existe um padrão de atendimento, existe um monitoramento através de ferramentas de todos os atendimentos que são prestados. Se houver qualquer tipo de reclamação de um profissional, a gente tem um processo de rastreabilidade que a gente consegue rastrear todo o atendimento que foi feito, ouvir áudio, tanto o profissional quanto o cliente mandou um áudio, recuperar todas as mensagens, mesmo que elas forem apagadas, recuperar e-mails que se forem apagados, deletados, qualquer coisa, a gente tem um processo de rastreabilidade. Existe, de fato, um processo bem estruturado de treinamento, plano de carreira, atrelado à entrega de resultados, à produtividade, à satisfação do cliente. Então, ou seja, é um processo de construção que vai além do próprio profissional. E o profissional que não está alinhado, ele não vai ficar na Tactus, porque se ele vai ficar na Tactus, ele precisa estar alinhado com a nossa cultura, precisa estar alinhado com o atendimento que o nosso cliente de fato merece, e a gente não tem problema nenhum de tirar um profissional que não está alinhado e vai sair mesmo, a gente vai substituir esse profissional. Então já começa por você escolher as pessoas certas para trabalhar na sua organização. E paralelamente, você ter essa base de conhecimento, Vicente, né? Ter essa base de conhecimento, acho que é Vicente, né? O nome dele, desculpa, esqueci. Danilo Vicente. Danilo Vicente. Então, ter essa base de conhecimento para você conseguir, de fato, criar essa cultura de digital na sua empresa. E quando nós transformamos nossa empresa lá atrás, alguns profissionais não estavam alinhados porque não conseguiram se adaptar. E aí, esses profissionais foram substituídos por profissionais que estão alinhados. Hoje, a gente já traz profissionais que estão alinhados com o digital para poder entrar para a nossa base de profissionais. Quero aproveitar e fazer um parênteses aqui, Anderson. Lembrando que tem muito cliente com Quantimatic aqui participando também, né, na nossa live. E aí eu quero dizer que nós estamos com uma parceria com o Anderson Hernandes, é uma parceria efetiva aí para a gente poder levar conteúdo, levar informação para vocês. Eu até conversei com a Fernanda hoje. A Fernanda é diretora operacional da Tactus. Na verdade, ela está na operação ali no dia a dia. Essa questão de dos colaboradores, da operação, propriamente dita, é a Fernanda que está. E aí eu já falei com ela hoje, nós vamos ter uma live com a Fernanda para a gente poder falar justamente desses processos, como é que funciona aí isso dentro da Tactus, mas a gente tem uma parceria, então nós vamos ter aí blog, muita informação, muito conteúdo, outras lives que a gente vai fazer. E aí eu queria perguntar, que software que você usa, Anderson? A gente usa a Quantimatic. Na área contábil? E já faz tempo, né? Tá quanto tempo conosco? Faz uns 10 anos já, mais ou menos? 10 anos. 10 acho anos, mais ou menos 2015, isso aí. Justamente quando você mudou essa visão para marketing digital e tal, tá conosco. Hoje a gente foi outra ferramenta e veio para a gente naquela época. Nós somos um dos primeiros a utilizar a versão web? O primeiro, né? Hoje, como o Anderson falou, ele está toda na parte digital e as empresas,
os clientes do Anderson, ele segmentou na área digital, né? São clientes que, sobretudo, prestação de serviços, aí tem lucro presumido, tem lucro real. Né? Lucro real não temos. Não temos, só lucro presumido. Só lucro presumido e simples acionário. Enfim, e aí ele, além de estar usando tudo isso, também usa o nosso produto Contimatic Fênix Web. Então, hoje o servidor dele está na nuvem, os sistemas da Contimatic na nuvem, então ele tem todo esse processo aí. Hoje seus colaboradores estão em home office ainda? É, a gente está mais ou menos com 90% do nosso time em home office, né? E uma parcela que está trabalhando aqui. Lá na nossa filial de BH, 100% do time está em home office. E a gente deve estar hoje, acho que uns 60 usuários utilizando o sistema Contimatic Web, né? Sim, sim. E aí você está com outra operação também fora de estado? É, nós temos uma operação em março, um pouco antes dessa questão da pandemia, a gente comprou uma empresa contábil, e que é a CC Contabilidade, que eu precisava ter mais capilaridade lá em Minas Gerais, porque nós temos muitos players estratégicos dos nossos segmentos que são de Minas Gerais, e nós tínhamos ali o Bruno, que ele já estava muito bem alinhado com a nossa empresa, ele já tinha todo o interesse de fazer parte da nossa empresa, e a gente tinha muita sinergia de coisas que poderiam ser aproveitadas, então nós acabamos fazendo ali um processo de Mandy Acquisition, né, que é um processo aplicado muito a empresas startups que nós fizemos no nosso negócio contábil, e nós pegamos lá uma operação com 300 e poucos clientes, e mais ou menos, acho que uns 12 profissionais. E aí nós fizemos todo o processo de mudança. Então, a primeira coisa que nós fizemos foi mudar ali o sistema contábil, porque nós sentimos que a nossa operação estava muito desnivelada com a operação dele. Né? Então, nós estávamos aqui muito bem alinhados em processos, estratégias e tudo mais, e lá nós tínhamos um problema que precisava ser ajustado de processo, estratégia, parte de sistema, mas a parte de sistema de software estava muito fora, entendeu? Estava tendo muito problemas no sistema que nós utilizávamos lá em BH. Então, ainda que nós tínhamos pensado estrategicamente que ia fazer essa mudança na virada de 2020 para 2021, até por uma questão própria, né, de ajustar, mas nós tivemos que mudar nosso planejamento estratégico e no meio dessa pandemia toda nós fizemos a troca de sistema e vocês apoiaram tudo, né? Tivemos que fazer migração de dados e tudo, teve o apoio todo de vocês e está rodando o sistema lá. E aí nós estamos 100% com o Contimatic na parte de sistema contábil. Então a gente está junto São Paulo e estamos junto lá em BH. Né? Estamos aí no estado de São Paulo e Minas Gerais. Então, acho que uma coisa interessante a gente falar, porque se pergunta, até a Mil Assessoria aqui falou assim, eu ia acabar de perguntar isso, né, que software que o Anderson usa. Então, assim, a gente está na operação com eles, é um parceiro forte nosso, a gente procura sempre fazer, vai se lançar alguma coisa nova, a gente passa para eles primeiro, enfim, que nem foi o caso do Contimatic Fênix Web. Até que é para estressar a ferramenta, né? Porque a nossa operação é gigantesca, né? Exatamente, exatamente. Então para estressar a ferramenta aí, realmente é. Então, não é que o ataque seja a cobaia, que eu justamente, como ele usa muito, né, na operação deles, nos nossos sistemas, então a gente consegue, passa para eles, né, essas novidades sempre, para que eles possam utilizar, e eles dizem, ou eles puxam a nossa orelha, ou então eles falam assim, ó, pode seguir. Se deu certo aqui para mim, vai dar certo. Né, porque a gente tem um fluxo só para a galera poder entender. E aí, nós começamos a falar de marketing contábil, nós estamos aí com 200 pessoas assistindo a gente ao vivo nesse momento. E alguns talvez até entraram no meio do caminho. Começamos a falar de marketing contábil, mas assim, é um fluxo, né? Se você faz um processo de atração, a gente gasta muito para trazer o nosso cliente, né? As coisas não saem de graça, né? É o meu tempo, é o tempo de várias pessoas envolvidas, é verba de marketing, tá rodando o Google lá, ou seja, eu estou pagando por clique para uma série de coisas, eu estou rodando campanha Facebook, Instagram, que tá rodando dinheiro, né? E aí, por exemplo, eu trago o cliente para a nossa base, a gente faz um processo acelerado, e aí, simplesmente, a operação não funciona. Então, ou seja, dentro da nossa operação, dentro de toda a Taxo hoje, a gente utiliza mais de 50 ferramentas no geral. Então, ou seja, eu estou falando que dentro da nossa empresa, a gente utiliza mais de 50 ferramentas em toda a nossa operação. Hoje mesmo, caiu uma ferramenta que a gente paga, $300, e é uma ferramenta que paga por ano, né? E caiu $300 lá no cartão, e eu recebi o clique lá. E eu não lembrava que as ferramentas a gente pagava por ano, né? Aí eu já fui consultar o comercial e tal, e fui perguntar, né?
tal ferramenta é anual ou é mensal? Não, ele falou, é anual, tal, que acabou de ser cobrado de novo. Falei, ah, beleza. Então, ou seja, é tanta ferramenta que a gente tem para as coisas funcionarem, e aí, especificamente, o coração da empresa contábil é o sistema contábil. Então, você pode ter as melhores ferramentas do mundo à sua volta para a sua empresa contábil. Só que se seu sistema não estiver rodando bem, você vai ter problema. Só que também se você tiver um sistema que roda muito bem e você não tiver processos alinhados, você não tiver pessoas alinhadas e você não tiver ferramentas complementares alinhadas, você vai ter problema. E aí, voltando à questão do marketing, isso tudo tem a ver com marketing, porque se eu não reter o meu cliente para a minha base, existe uma relação que a gente chama de CAC versus LTV, que é o custo de aquisição de clientes versus lifetime value. Se essa relação ela não for condizente, significa que nós erramos com esse cliente. Ou seja, se ele dá o churn da nossa base, ou seja, se ele sair da nossa base antes do tempo, significa que ele me custou muito caro e eu não consegui reter ele na nossa base. E não teve payback, né? Ele saiu antes de ter. Acabou não se pagando, entendeu? Então a gente precisa, de fato, olhar sempre para isso. Então a operação realmente é tudo, né? E a gente tem um alinhamento entre marketing, comercial e operação. Então nós temos aí, são 5 sócios da Tactus, e existe o que a gente chama de SLA. Existe um acordo entre marketing, comercial e operação. Ou seja, a gente sabe que esse mês aqui a gente tem que fazer um board de mais de 100 clientes. E que o mês que vem nós também teremos que fazer um board de mais de 100 clientes. Se a operação não conseguir entregar, aí, consequentemente, o acordo ele fica desestruturado. Agora nós colocamos mais uma pessoa no comercial. Para quê? Para que a gente possa ter mais condições de conversão. E isso tem que se prevalecer. Legal. Só vou deixar um recado aqui. Pessoal, como a gente está falando mais de margem contábil, é nosso início aí dessa parceria com o Anderson Fernandes, nós vamos falar de operação, porque a operação é com a Fernanda, não é com o Anderson, né? Então a gente vai marcar, porque eu estou vendo muita gente perguntando da operação, então a gente vai fazer essa live aí, a gente já vai divulgar em breve, para a gente falar exatamente da operação, quais são as ferramentas que eles usam da Contimatic, né, como trouxe para eles, o que trouxe de benefício para eles a utilização da Contimatic desde 2015. Então a gente vai falar muito sobre isso. Eu queria... Posso responder uma pergunta aqui da Yara? Pode, pode. A Yara perguntou aqui, né? Hernandes. Desculpa, não entendi. Você tem curso que possibilita entender processos de uma contabilidade online? Não encontrei o link no seu perfil do Insta. Vamos lá. Ela colocou aqui, colocaram a pergunta aqui. Isso. A gente tem um curso que é um curso de contabilidade digital com ênfase em gestão de processos e pessoas. E nesse curso é comigo e com a Fernanda. Então eu trato toda a parte estratégica de uma contabilidade digital para geração de performance, para realmente você olhar estrategicamente. A gente tem nós criamos em 2019 um programa que chama Partnership, onde eu trouxe profissionais que para se tornarem sócios da Tactus. Eu mostro como é que foi criado esse partnership, como é que foi feita a aquisição das cotas deles. Eu mostro tudo detalhadamente, todo esse processo estratégico da Tactus. E a Fernanda mostra a operação, desde a contratação de um profissional até a operação rodando e todas as ferramentas operacionais que nós utilizamos. A única coisa que eu não mostro nesse curso é como é que a gente utiliza as estratégias de marketing, que aí é um outro curso que nós temos para isso. Que, aliás, abrindo um adendo sobre esse de marketing, nós vamos ter semana que vem um workshop de marketing contábil. Então, se vocês não souberem, para vocês participarem, me chama no Instagram, lá no meu inbox, que eu mando o link para vocês do workshop. E nesse workshop você vai ter uma semana de conteúdo somente sobre marketing contábil lá no meu canal do YouTube e também no Instagram. E voltando à questão da resposta para a Yara, então nós temos esse curso. Esse curso tem ainda algumas vagas para a próxima turma. Então se você não sabe onde está ou qualquer outra pessoa que tiver interesse, pode me chamar em inbox no meu Instagram que eu mando o link para vocês poderem ter informações. Ô Anderson, isso não está combinado. Não está combinado, mas vamos fazer assim? Vamos lá. Vamos dar um desconto. Nada que é combinado, né? A gente entrou para falar 5 minutos antes da live e eu falei assim, Adriano, você vai me perguntar. Exatamente. Cara, a gente começa a falar lá. Foi aquela coisa do dinamismo. Mas aí eu pensei agora aqui. Vamos lá. Cliente Contimatic que está nos assistindo. Vamos lá. Não precisa nem pensar agora, não falar agora de bate-pronto, mas pensa num desconto.
Para quem for fazer teu curso aí, cliente Contimate, a gente cria um voucher aí, cria um código promocional. E aí, então, o cliente Contimate que vai ter um desconto aí, não sabemos ainda o percentual, mas a gente passa para vocês que querem fazer os cursos lá com o Anderson. E aproveitando que eu vou fazer um lançamento aqui hoje. Um lançamento, porque o Anderson também trabalha com a formação de empreendedores contábeis, não é isso? Exatamente. A gente tem um programa, que é um programa de formação de empreendedores contábeis, que nós temos, só para vocês entenderem, são três programas principais, né? É imersão de marketing contábil e vendas, são 6 aulas ao vivo comigo e com o head de vendas, que é o Jefferson, onde a gente mostra toda a parte comercial e marketing que nós fazemos. O programa de gestão de pessoas, processos e contabilidade digital, que é o que eu acabei de falar para a Yara agora há pouco. E esse programa de formação de empreendedores contábeis, que é um programa novo que ainda vai acontecer a primeira turma, que é para pegar quem está começando na contabilidade. E nós fechamos uma parceria onde a Contimatic vai gerar conteúdos de rotinas para dentro desse programa, que estão sendo já produzidos. E nós vamos colocar para os alunos desse programa esses conteúdos exclusivos dentro do programa. E esse tipo de aluno é um aluno que está começando, que vai ter uma carteira muito pequena, que aí entra nessa outra parceria que nós fizemos agora também para ajudar esses alunos e também para ajudar quem estiver assistindo a live aí, né? Que é justamente... Fala aí, agora eu passo para você. Não, é que na verdade, quando o Anderson me disse que tinha essa formação de empreendedores contábeis, e assim, a Contimagem, como eu disse, a gente completa esse ano 33 anos. E 33 anos, o nosso presidente, o senhor Sérgio Contente, sempre ajudando a classe contábil, sempre brigando pela classe contábil, sempre à frente na classe contábil. Eu costumo dizer que talvez se ele fosse contador, não teria tanta vontade, tanta disposição para defender a classe contábil, como vocês sabem, no E-Social que o Sérgio fez. Foi lindo, né? Que ele fez aquela briga que o Sérgio fez lá no E-Social trouxe para a gente um alívio, porque se ele não tivesse ido lá, naquela audiência pública, talvez a gente teria passado todo aquele tormento com o E-Social na entrada das empresas do Simples naquele momento. Né? Então, o Sérgio sempre foi um abnegado a ajudar a classe contábil. E aí, quando você me falou desse curso de formação de empreendedores contábeis, então nós criamos um produto chamado Startup Contábil. Startup Contábil é um produto que é para quem está começando, até 20 CNPJs já na nuvem, né? Com um usuário já na nuvem para começar o seu escritório de contabilidade. Então, é o produto Startup Contábil, preço pequenininho, já na nuvem, ele já começa na nuvem, não vai precisar ter estrutura física de infraestrutura de TI. Ele já começa na nuvem, então é o Startup Contábil. Então, a gente vai lançar aí esse produto. Estou falando hoje aqui, a gente já lança esse produto na nuvem para que a gente possa, então, atender esses clientes que estão começando. Show. Vamos responder a turma que está mandando as perguntas aqui? Vamos lá. Maravilha. Escolhe as perguntas. Pessoal, pode mandar as perguntas aqui. Vou focar nas perguntas de vocês agora, porque a gente já está quase uma hora de live, senão vocês vão ficar sem as respostas, né? O Vinícius está perguntando aqui sobre custo médio hoje de aquisição de clientes. Pode dizer? Então, vamos lá. Quantos meses o cliente paga o custo de aquisição com todo investimento com marketing? Então, Vinícius, tudo depende de cada caso. A gente tem hoje o nosso custo médio, mais ou menos, algo em torno de 2,2 honorários do cliente como custo de aquisição. Todo investimento que eu tenho de marketing e vendas corresponde hoje, em média, pelo nosso ticket médio, em torno de 2,2. Mas existem empresas contábeis que têm um custo menor, mas não escalam. E tem empresas contábeis que estão escalando, mas tem um custo muito maior do que o nosso. A gente vê, por exemplo, que hoje, como métrica, você tem um CAC de até 3x, ele é condizente aí como estratégia. Legal. Fábio Gomes, ele está dizendo assim: na sua opinião, o futuro da contabilidade será a impessoalidade e a automação das relações contábeis, onde as rotatividades dos clientes será extremamente alta? Não, eu não vejo dessa forma. Na verdade, eu não vejo muito essa questão de futuro da contabilidade, né? Mas eu vejo que nós já vivemos o futuro da contabilidade. Mas, de fato, existe a questão da pessoalidade e como uma maneira de você diferenciar. O que você tem, na verdade, é tudo aquilo que é
desnecessário e redundante e repetitivo, isso se torna automatizado. Então, por exemplo, nós tivemos num programa, eu e a Fernanda, em janeiro, no Vale do Silício, nós passamos ali uma imersão onde nós fomos para Facebook, Instagram, nós fomos para LinkedIn, nós fomos para o Google, nós participamos ali com grandes empresas de tecnologia que vocês conhecem e muitas outras startups, as maiores aceleradoras que nós temos dentro do Vale, e para poder mergulhar nessa questão de gestão de pessoas e processos, empresas que nós podemos modelar para o nosso mercado contábil. E, de fato, existe uma valorização muito grande na questão das pessoas, porque as pessoas, de forma direta ou indireta, elas fazem um grande diferencial dessas grandes empresas. E na contabilidade não será diferente. A gente vai ter as automações correndo solta, cada vez mais as coisas fluindo através de ferramentas. Então, a gente tem um ganho, por exemplo, só uma automação que a gente utiliza hoje, que a gente utiliza da Codimatic para geração de Prolabore, por exemplo, nos dá um ganho absurdo, entendeu? Tanto que eu tenho assim, um processo bem, bem simplificado dentro da nossa parte de departamento pessoal, só que na hora que surge qualquer situação, quem é que vai fazer a diferença? É a automação da Codimatic? Não, isso o cliente nem sabe que a gente utiliza. O que vai fazer a diferença é as pessoas. Então, essa questão da pessoalidade faz total diferença. Tanto que é o fator de suporte para nós hoje, é o fator mais preponderante para a avaliação que nós temos do nosso time. Se ele tiver problemas relacionados ao suporte, ele vai ter uma avaliação negativa e isso vai impactar nas variáveis que ele pode ter. Que, aliás, 100% vocês usam o Robomatic. Exatamente. Em todas as e o cliente nem sabe isso. Usam o Robomatic que... ajuda você muito. Você sabe, né, que tem uma robotização, entendeu? Não tem necessidade de saber e não faz sentido para ele nenhum essa informação. Exatamente. Bom, galera, nós já estamos aí já com uma hora de live, você vê, passa rápido, né? Passa muito rápido, por isso a gente vai ter o Anderson aqui mais vezes, mas a próxima é com a Fernanda. A próxima é com a Fernanda, que nós vamos falar de processos realmente, né? Como é que ferramentas que ela usa da Contimatic, enfim, a gente vai aprofundar um pouquinho mais sobre esse assunto, mas eu quero pedir para vocês uma coisa. Tem um e-mail chamado euquero@contimatic.com.br. euquero@contimatic.com.br. Você, cliente Contimatic, que está querendo usar mais a robotização, usar todas as ferramentas, contador online, busca XML, CND, preciso de um treinamento, preciso me atualizar, eu preciso colocar isso para rodar dentro do meu escritório, mande um e-mail no euquero@contimatic.com.br. E você que não é cliente Contimatic, quer conhecer melhor, quer entender mais quais são as funcionalidades que nós temos para oferecer as nossas soluções contábeis, também mande um e-mail no euquero@contimatic.com.br. E aí já aproveita e faz uma hashtag aí, que também eu quero um desconto lá no curso do Anderson. Cliente Isso. Contimatic vai ter um desconto lá no curso do Anderson. Pode me chamar no inbox lá do Instagram, que eu já vou passar um cupom de desconto para o pessoal. Eu já vou até falar qual vai ser o cupom de desconto. Vocês vão colocar lá o cupom de desconto, que já vai dar o desconto para vocês. Só que não foi criado ainda, mas a Rebeca, que está me assistindo aí, vai criar o cupom lá, que é Contimatic, tá bom? Você vai Legal. Colocar o cupom Contimatic e vai dar o desconto para você na hora que você for fazer o pagamento. Então, quando você for fazer o curso lá do Anderson, colocou Contimatic, que é o cupom de desconto, então vocês vão ter um desconto. Deixa lá. Acabar a live, né? Deixa acabar a live. Tem que esperar a Rebeca arrumar primeiro lá, né? Isso, tá. Mas daí lembra que então o voucher aí é Contimatic. Muito bem, Anderson. Eu acho que, como eu falei, o que é bom acaba rápido, né? Mas já está acabando já? Já está 4 horas, mas dá para a gente, bom, vamos ficar mais um pouco. Vou ficar mais uns 10 minutinhos para responder a galera que ainda ficou pendente. Tem uma pergunta aqui do Ronei, que também é uma pergunta que eu também já vi que já fizeram também. Vê se você consegue colocar a pergunta do Ronei aí. Ronei Morales Carlos. Isso. Então, Anderson, o que você acha de concorrência desleal e de blar isso usando o marketing? Cara, esse assunto é muito polêmico, entendeu? Eu foco naquilo que eu tenho controle. Eu não tenho controle no que uma contabilidade online faz, oferecer o serviço de R$90, oferecer o serviço de R$50 se ela quiser. Eu não tenho controle do dinheiro que eles receberam de investimento. Eu não tenho controle se eles vão fazer parceria com
banco tal, quantidade tal, eu não tenho controle sobre isso. E não estou preocupado com aquilo que um conselho pode ou não fazer, porque é importante salientar que ele não pode entrar, o conselho não pode entrar sobre aspectos de preço, ele não pode precificar, ele não pode tabelar, isso é proibido. Eu não tenho controle em relação, eu não tenho controle sobre esses aspectos. Eu foco naquilo que eu tenho controle. O que eu tenho controle é fazer o meu marketing, fazer a minha estratégia, ser o melhor dentro dos segmentos que nós atuamos. Esse é o que nós temos controle. Então, assim, se uma dessas contabilidades online for lá e fazer um vídeo sobre o tema que é um nicho que nós atuamos, eu, no dia seguinte eu posso colocar 5. Se eles colocarem 10, eu coloco 20. Se colocarem 20, eu coloco 200. Porque eles vão ser sempre contabilidades genéricas. Eles não vão conseguir investir aquilo que eu invisto dentro do meu segmento. Porque se eles colocarem 10 mil, eu coloco 50 mil. E se eles colocarem 50 mil, eu coloco 200 mil. Não tem problema. E eles não vão colocar 50 mil porque não faz sentido para eles. Por quê? Porque, na verdade, eles são contabilidade genérica. Então, essas empresas, elas têm que trazer clientes de diferentes frentes. Enquanto eu estou focado no processo de segmentação de clientes, que é um segmento que a gente atende e a gente está muito focado nisso. Então, isso que eu tenho controle, aquilo que eu faço em relação ao meu marketing. Então, quando você fica muito focado com essa questão da concorrência desleal, você gasta tanta energia nisso, e quando eu falo de energia, não somente a energia que você poderia aplicar no negócio, mas a energia intelectual, a energia também de você ter ideias, entendeu? Que você fica tão focado nisso que isso te impede de você ter resultados naquilo que você pode dedicar muito mais energia. Então é assim que eu penso. E assim a gente vai tocando as coisas na Tactus, e a Tactus continua performando, cobrando um ticket médio muito mais alto do que essas empresas cobram. Por quê? Porque a gente tem que fazer dentro desses segmentos o marketing melhor do que elas fariam. Isso é uma coisa que a gente tem como estratégia de negócio. De novo, é aquilo que você falou do jogo. Seu jogo é esse, tem que jogar seu jogo e não tem que olhar muito para o jogo do vizinho. Exatamente. Faz o seu jogo e aí as coisas acontecem, né? É uma coisa de software, né? Se você ficar olhando para os concorrentes, porque o concorrente está fazendo concorrência desleal e não sei o que, não sei o que. Eu falo muito, sabe? Cliente com Contimatic, a gente não fica olhando realmente muito para o que o concorrente está fazendo. Mas o cliente Contimatic muitas vezes não sabe o que a gente tem. Não sabe o que a gente faz. Exatamente. Porque justamente está envolvido, está na contabilidade tradicional, está envolvido nos problemas do dia a dia. E aí a equipe também não tá naquela correria, também não fala para o dono do escritório: olha, a Contimatic tem isso, tem aquilo. A gente tem o canal, a gente tem informação, tem uma série de coisas. Tem muita gente que até hoje não sabe que tem o Contimatic Fênix Web, não sabe que tem um contador online, não sabe que tem uma robotização. Então, às vezes, fala assim: olha, o software A, B ou C é melhor que o da Contimatic. Mas não parou para olhar o que tem. Nós temos mais de 12 serviços gratuitos que a gente oferece para o cliente. E muitos deles não usam. Só de serviço gratuito, que são 4 softwares. 4 softwares, mais ou menos, tem uma economia efetiva de R$1.000 por mês, que estaria pagando essas ferramentas aí no mercado. Então, por isso que eu falo isso. Acho que esse conteúdo é importante a gente levar, fazer mais lives, fazer mais processo. Acho que a pandemia também ajudou muito isso, porque é uma coisa que a gente não olhava muito, e agora, com a questão da pandemia, então a gente está fazendo muita live, todos os dias tem live aqui na Contimatic. Então, é uma maneira de a gente conseguir chegar no cliente, conseguir falar. E aí, Yara, Conceição de Carvalho, está falando que ela é nossa cliente. Muito bem, Yara. Então, mande um e-mail lá no Eu Quero e também do Startup Contábil, no euquero@contimatic também. Show. Onde busco os cursos do Anderson Pascoal Fernandes da Costa? Você tem lá no meu site, andersonfernandes.com.br, ou você me chama lá no Instagram eu vou te perguntar o que você está buscando, eu vou te falar exatamente o que eu tenho, se eu tenho ou não tenho curso para atender essa necessidade. Como eu expliquei, legal, a gente está muito focado nessa temática de contabilidade digital e marketing, que são os dois principais viés de conteúdo que nós temos. Uma pergunta do Mauro, que é bacana também, sobre cobrar no base na tributação do cliente ou no faturamento. Mauro, a gente faz uma cobrança baseado no faturamento, porque o que a gente olha dentro do marketing, existe um princípio, aquilo que eu falei no começo da live, é você unir a parte prática com a parte técnica.
existe um princípio que é você facilitar o processo de escolha do cliente. E aí o faturamento, ele deixa mais clareza em relação a isso. Só que o que a gente faz? A gente tem precificação por segmento, baseado no faturamento sempre. E aí as coisas que são folha de pagamento sempre vai ser calculado à parte. Então a gente sabe que é X por faturamento até 100 mil reais, depois faturamento até 200 mil e faturamento até 400 mil. E depois a questão da precificação por funcionário à parte, no caso. E isso é separado por segmento de mercado. Então, aquele segmento que é lucro presumido, obviamente o custo é maior do que seria, por exemplo, do Simples Nacional. E mesmo dentro do Simples Nacional, a gente tem um tabelamento diferente aí. Só que para o nosso cliente, ele só enxerga essa informação dentro da nossa página de planos. Quando ele vai receber a proposta, ele vai receber uma proposta segmentada, tá bom? Que, inclusive, dentro da nossa imersão de marketing, a gente ensina essa questão de como você fazer a proposta adequada para facilitar esse processo de convencimento e tal. É importante salientar, só para vocês terem uma base da dimensão hoje, nos últimos 2 meses, nós recebemos mais de 1.000 solicitações de proposta na Tactus. Então, ou seja, o volume de pessoas que procuram para solicitar uma proposta na Tactus é gigantesco, e a gente tem ali um processo de conversão, muita gente é curioso, muita gente é galera do mercado contábil mesmo, que tenta testar a nossa operação comercial, e a gente tem até uma tratativa de validação de informações antes e tal. Então, ou seja, a gente consegue identificar através de ferramenta a origem dessa pessoa, se essa pessoa é do mercado contábil. Já aconteceu cada situação assim que vocês não imaginam, a pessoa trocar de nome e vir pedir num outro momento, tudo fica alinhado no nosso CRM, a gente tem todas as informações para poder validar. E, consequentemente, a gente tem um processo de conversão, porque a gente gera muito leads que faz essa levantada de mão, que é justamente essa solicitação de proposta. Pessoal, eu estou vendo que o Walter Filho é o nosso consultor de negócios, né? Ele está aí na live junto com vocês aí. Então, é oficial, consultor de negócios da Contimatic. Quem quiser também conhecer mais sobre as ferramentas, está aí o WhatsApp dele, né? Pode falar aí com o Walter Filho, que inclusive é teu fã, o Valtinho aí. Sim, o Valtinho. Teve aqui já, Valtinho, né? O Valtinho é seu fã. É. A gente teve aí com você, né? Exatamente. Eu e ele tivemos aí na Tactus. E ele até estava mandando um abraço para você há pouco. Ivan tá perguntando aqui. Modesto. Bota aí. Hoje a Tactus por ser digital, a captação de clientes é ampliada a nível nacional e como alinhar a legislação em outros estados? Então, nós não temos uma captação a nível nacional. Hoje a gente atua em mais de 100 municípios e, mais precisamente, a gente atende o Sudeste todo e alguma coisa no Rio Grande do Sul e alguma coisa no Nordeste, mas ainda nós não temos uma captação a nível nacional, não. Então, se alguém, por exemplo, chegar, por exemplo, vamos colocar, do Acre, e querer contratar o nosso serviço. A gente não consegue atender. E nos lugares que nós atendemos, nós temos domínio da legislação nesses lugares e temos um parceiro estratégico para um suporte, se for necessário, para o nosso cliente nesses lugares. Nós temos também a Renata, que é nossa consultora de negócios também, Renata Hessel, também está à disposição de vocês, podem contactá-la. Renata, coloca teu WhatsApp aí também, para o pessoal entrar em contato com você. Vamos ver se tem mais alguma pergunta. Tem mais alguma pergunta? Deixa eu ver se ficou alguma coisa para trás. Galera, se ficou alguma coisa para trás... aqui, ó, Felipe, lá atrás, fez uma pergunta, como colocar o ticket médio para cada cliente? Tem uma base? Então, Felipe, é assim, ó. Esse processo de precificação é complicado até para a gente. E vou dizer um pouco... como nós temos uma ampla experiência na questão da precificação. Dentro da contabilidade digital, a gente sabe mais ou menos a relação de custo, porque a gente sabe para aquele nível de cliente, quantos profissionais estão envolvidos, qual a parcela de profissional. Por exemplo, eu tenho na área fiscal, por exemplo, profissional que tem 180 clientes na base dele, por exemplo. E eu sei, por exemplo, que no contábil, daquele nível de clientes, um profissional consegue atender 170 empresas, por exemplo. Então, eu consigo precificar o custo, por exemplo, baseado nesse fator. Então, a gente consegue, operacionalmente falando, né, precificar baseado nisso. A gente sabe quanto nos custa um cliente e a gente consegue, por exemplo, baseado no nosso tempo de vida desse cliente na nossa base, a gente consegue criar uma relação
do tempo de pagamento desse cliente, né, o playback, para de fato a gente poder entender quando retornou ali o resultado daquele cliente, e a gente consegue identificar claramente todos os fatores que estão envolvidos. Mas quando a gente vai para um nível de clientes diferentes, por exemplo, a gente vai pegar um micronicho ou um subnicho dos nichos que nós atendemos, a gente normalmente começa do zero também, porque a gente não sabe qual é o nível de trabalho que vai ter envolvido, do suporte envolvido. Quanto mais suporte demanda aquele tipo de cliente, mais é o custo de atendimento daquele cliente, mesmo utilizando robotização, mesmo utilizando ferramentas e tudo mais. Então, o que a gente sempre faz? A gente sempre tem que validar isso. E aí, o que eu faço? Eu pego uma pequena carteira desse cliente, e às vezes a gente está falando assim, uma pequena carteira de trazer tipo 20, 30 clientes, coisa que às vezes a gente consegue trazer muito rapidamente daquele tipo novo de cliente, para a gente poder validar. E aí a gente vai analisar com essa pequena carteira qual é o trabalho envolvido e se a precificação que nós determinamos ela foi condizente. Se essa precificação foi muito abaixo, a gente vai decidir estrategicamente o que vai fazer. Ou vai, de uma certa forma, tentar levar esses clientes para uma base de preço maior, ou a gente vai pegar novos clientes para aquele mesmo nível, mas com preço maior. A gente vai decidir internamente o que a gente vai fazer. Então, ou seja, essa precificação ela tem que ser condizente com o mercado. E aí eu preciso sempre entender quanto é que as empresas concorrentes cobram para aquele tipo de cliente, mesmo atendendo de forma genérica, e eu preciso colocar na balança quais são os diferenciais que a Tactus tem para a gente conseguir equalizar se esses diferenciais vão fazer sentido para esse cliente, por exemplo. Então, a gente tem sempre um trabalho estratégico que é feito entre os sócios para poder chegar a esse consenso todo. Legal. A Denilza de Silva está perguntando se a orientação para usar o Robomatic é gratuita. É gratuita, Denilza. Tanto o Robomatic, Contador Online e Busca XML, o novo Busca XML, é gratuito. É só ir lá, então mande um e-mail lá no Eu Quero, que a gente vai entrar em contato com vocês e começar a fazer essa orientação para vocês, que o mais rápido possível vocês possam utilizar essas nossas soluções. O Deublin está fazendo uma pergunta também interessante. Deublis. Puxa aí. Deublis. É uma das últimas aí. Isso. Produção, é uma das últimas aí. Aí. Qual tráfego traz melhor resultado? Pago orgânico e qual é mais rápido? Na verdade, o que eu ensino para os meus alunos é como trabalhar estrategicamente as duas vertentes. Tráfego pago e tráfego orgânico. Só que o tráfego pago, ele traz um resultado mais rápido, sim. Porque se eu quiser agora derrubar 10 mil visitas de uma landing page, eu consigo comprar tráfego para isso. Eu só vou botar dinheiro na mesa e vou trazer tráfego. No orgânico, não. Orgânico depende de posicionamento, é um processo muito mais lento. Então, a gente sempre trabalha com as duas coisas. A gente tem, na verdade, uma estratégia de conseguir trabalhar com diferentes canais de aquisição de clientes, diferentes fontes de tráfego para poder facilitar e também diminuir o nosso custo de aquisição. Mas leva muito mais tempo o orgânico, obviamente. Vou destacar também o Robson Rocco, também consultor de negócio da Contimatic. A galera comercial está em peso aí, Anderson. É o Robson Rocco, então também fiquem à vontade para contactá-lo. Bem, agora a gente pode entrar mais ou menos nas considerações finais, né? Isso, isso. Bom, em primeiro lugar, eu quero agradecer a oportunidade, agradecer pela parceria. Eu acho que, principalmente nesse momento, né, que as pessoas estão ávidas à informação, ao conteúdo relacionado à área contábil, e a gente precisa ter aumento de lucratividade. Eu costumo dizer o seguinte, que a contabilidade tradicional, você só tem um custo operacional elevado, você tem uma insegurança muito grande, porque você não sabe exatamente aquilo que você está entregando. Então, ao passo que você passa para a contabilidade digital, você começa a preparar para a contabilidade consultiva. E é onde você começa a aumentar a lucratividade. No modelo tradicional, se você aumentar R$1 o seu honorário, o cliente vai chiar. Então, você precisa ter um aumento de lucratividade. Então, acho que esse é um momento oportuno para que a gente possa, juntos nessa parceria, levar conteúdo, levar informação aí para os nossos clientes e para a classe contábil. Então, eu desde já agradeço, trago aqui um abraço também da Patrícia Contente, nossa diretora daqui da Contimatic, do Sérgio Contente, principalmente, que ele disse, olha, dá um grande abraço lá no Anderson, grande que Sérgio. Ele faz muito pela classe contábil também, e aí ele se sentiu muito honrado de poder ter você aqui conosco.
Muito obrigado, Anderson, e pode passar o seu recado. Galera, quero falar para vocês o seguinte, né? Primeiramente, agradecer toda a nossa parceria, né? E dizer que é, construção de um negócio contábil depende muito de parceiros estratégicos. Você não vai chegar longe sozinho. Se você não formar times, se você não formar parceiros estratégicos com tecnologia, parceiros de network que você tem, e grande parte do sucesso que nós temos na Taxis é baseado nessa rede de parcerias que eu criei, na qual a gente tem um ganha-ganha. É um troca de informações, a gente conversa muito, eu e o Adriano, a gente fala muita coisa estratégica no mercado, esse é muito rico. E o Sérgio foi uma das pessoas, assim, mais fantásticas que eu conheci nos últimos anos, e realmente assim tem uma visão absurda de negócio, tem um amor absurdo pelos clientes, pela marca, pela empresa, pelos funcionários. Então, é uma coisa, por exemplo, também que eu quero deixar meu grande abraço aí e dizer para você o seguinte, galera, o seguinte: para você chegar num outro nível, você tem que aprender com quem já chegou aonde você quer chegar. Tudo aquilo que você quer fazer um dia, você sempre vai encontrar alguém que já fez aquilo, de um modo geral é assim. E você precisa aprender com essas pessoas. Então, acompanha os conteúdos. Se você gostou desse conteúdo aqui, acompanha os meus conteúdos. Conte com a minha ajuda. Se você quer ter alguma coisa estruturada, realmente, um curso, ele é transformador. Entendendo que a gente privilegia o aspecto prático da coisa. Não tem historinha, não tem aquela coisa assim, ah, você faz tal coisa. Não, você faz tal coisa porque nós já testamos, isso faz sentido, isso aqui não faz sentido por conta disso, porque nós já gastamos esforço com isso aqui, não deu resultado. Isso aqui, nessa posição que você está, faz mais sentido por conta disso. Ou seja, ir para o lado prático, que isso faz uma total diferença. Então, quando você tiver acesso aos nossos treinamentos, comigo, com a Fernanda, com o Jefferson, principalmente, também o que nós temos que é com os nossos profissionais, a gente abre a caixa preta e mostra aquilo que nós fazemos para vocês poderem entender como é que você pode ter melhores resultados. E o meu trabalho, independente de você participar de um curso meu ou não, o meu trabalho aqui é ajudar vocês a evoluírem. Espero que tenha feito sentido para vocês aí toda essa questão desse conteúdo que nós produzimos hoje nessa tarde. Legal. E lembrando, galera, toda terça-feira às 15 horas é a live do Adriano. Toda terça-feira às 15 horas. Então eu vou estar sempre trazendo alguém, ou então eu falando sobre algum assunto relacionado à área contábil. Então já marquem na sua agenda que toda terça-feira nós temos um compromisso. E aí em breve a live com a Fernanda para a gente falar aí da parte operacional. Fernanda já falou, eu passei para ela um WhatsApp, ela falou assim, sério, não, calma. Eu falei, não, mas vamos fazer sim, porque é importante a gente passar, realmente abrir, como você falou, abrir essa caixa preta. Mais uma vez, muito obrigado, obrigado pessoal. Obrigado, não esqueça de mandar e-mail lá no euquero@contimate.com.br para tudo isso que a gente falou hoje, é Startup Contábil, e vamos lá, o desconto é, o voucher é Contimate, que lá no site do Anderson Hernandes, para você contratar os cursos dele. Então, só que espera mais um pouquinho, porque a Rebeca está terminando lá. Legal? Obrigado, Marcos. Obrigado, Gleice. Obrigado, Yara. Obrigado, Eduardo. Sucesso. Obrigado, Elza. Obrigado, Pirâmide Contábil, Rosângela, Deublis, todo mundo que participou aí. E quem não participou, ficou só assistindo até agora a live também. Muito obrigado. Tamo junto nessa. Até a próxima, hein? É isso aí. Muito obrigado. E até terça-feira que vem, às 15 horas, live do Adriano. Um abraço!